Uma marca registrada. Olha aí, gente. A senhorinha com um pintinho ali de brinquedo, né? Fala, eita, o garoto já tá com algo. É isso. Tá com algo da Copa, gente. Olha lá, tá com fita, a gente tá conseguindo pelo quanta gente bonita, quanta gente legal. Olha a criança, gente. Aí, ó, esse aqui tá dando papapá, tá dançando aqui, ó, passinho do Jamal, olha lá. Eita, olha a caneca, pessoal do golfe. Olha a criança, adolescente, idoso, idosa. Ah, e agora eu tô vendo o bonequinho aqui. Quem tá com bonequinhos aqui segurando, não sei o que é. Ó, dando um tchauzinho pra gente, esse casal aqui, ó. E o torcedor do esporte.